you uh -huh. Me ouvido, deixa eu uma de fundo. Oh, meus amores, sejam todos muito bem-vindos a mais uma live, mais uma po... Hoje é uma pocket class. Lembra que domingo é onde um é mais relax? A gente vai ter um tópico mais tranquilinho, mais bonitinho. Meus amores, enquanto eu vou me apresentando aqui, até para olhar na sequência da onde vocês são, me conta. Coloca o nominho de vocês na frente e da onde vocês estão falando que eu vou tentar. A Erika sem óculos virar outra pessoa. Pois é, tá aqui o meu óculos, entendeu? A pessoa velhinha tá aqui, ó. Por isso eu preciso ir no. Uh, I Specialist, by the way. Cadê a maquiagem? Hoje tá mais levinho, gente. Hoje é domingo, né? Não, não podemos, não precisamos todos os dias carregar na maquiagem, mas vamos lá. Me contem aqui embaixo da onde vocês são, que eu quero muito uh, saber um pouquinho mais sobre vocês. Pra quem não me conhece, meu nome é Erika Belmonte, eu sou especialista no ensino de inglês para brasileiros. Um mais ou menos aí uns 4, 5 anos eu tô aqui nas redes sociais no YouTube no Instagram LinkedIn é só digitar ele é, cabe um monte que vocês me encontram tá gente se você não é inscrito aqui no YouTube tem um botãozinho vermelhinho aproveita para se inscrever agora para você não perder porque gente tá uma correria danada por causa das matrículas do curso de inglês que vai só até dia 3, tá chegando ao fim tá então quem entrou entrou quem não entrou só na próxima turma que eu não tenho data ainda inclusive mas de passando essa correria de a recepcionar os novos Alunos e tudo mais, e ainda convidar quem quiser fazer parte de ser o meu aluno. É, eu vou trazer mais conteúdo. Então tem projetos que a gente vai tirar do papel, vai trazer pra vocês, então, pra você não ficar de fora, até porque vocês sabem que rede social, às vezes, não entrega pra todo mundo. Clica aqui embaixo em subscribe. Pra quem ainda não deixou o seu like aí, nós temos 278 pessoas ao vivo e 146 likes. Vou pedir com muito carinho o like de vocês, porque isso me ajuda demais a compartilhar o conteúdo, me ajuda a espalhar o conteúdo. O YouTube entende que é importante e entrega pra mais pessoas, então já. Deixa o seu like aqui embaixo, pra me ajudar a espalhar o conhecimento. E agora eu preciso do meu óculos, não é mesmo? Vamos lá colocar um óculos aqui, porque senão eu não vou enxergar. <laughs> Entregando, né? <laughs> Adriana, tá linda de qualquer jeito, mas amo a sua maquiagem, não acho carregada, acho perfeita. Adriane, você é uma fofa, obrigada, deveria dar uma aula de maquiagem. Está nos planos. Está nos planos a gente fazer aula de maquiagem, a gente fazer aula de... É, é, é. Olha o que temos aqui. Hoje não temos A, quer dizer, temos... É, hoje não temos água. Temos água lá pra trás. Aqui nós temos um mojito. And I'm gonna share the recipe with you. Vamos lá. Mas, gente, fica tranquila, tá? Ainda nem comecei a beber, não, tá? Eu sou uma pessoa responsável pra live. Eu trouxe aqui até pra compartilhar a receita com vocês. Temos Carol de São Paulo e a Grasshopper Squad. LinkedIn, é Carol de... everywhere, right, Carol? Cristi... Cristine de Maceió, Grasshopper. Que legal. Gente, pra quem não sabe, Grasshopper. É como eu chamo carinhosamente os meus alunos, isso é de um filme do Karate Kid, Karate Kid. Don't e... Drink and Live. Don't Drink o quê? And Live, não é Don't Drink and Drive? Ah, é, don't drink and live. Não, mas tá tudo sob controle, tá, gente? Porque, pra quem assistiu a aula de quinta-feira, já sabe o mico. Não, aquele lá foi o mais alto, né? Que eu falei de tirar leite de vaca. Que eu fiquei pensando, mas é de boi também. <laughs> Se você perdeu a live ah, de quinta-feira, não deixa de assistir. Não vou ficar mais dando uh, spoilers. O que mais? Temos aqui Janaína. Eita, piga, o Paulo falou. <laughs> gente, hoje é domingo. Hoje pode, né? Vamos combinar. Priscila de São Paulo, turma 2. Os meus Grasshoppers. New Grasshopper. Olha, tem New Grasshopper aqui, Luiz. Hi, teacher. Michelle, Michelle, guys, Hopper também é new Luiz from Chile. This is so amazing. Hello, Luiz. Thank you for coming. Adriano Pimenta. O Adriano, para reconhecer ele, põe as pimentinha. Gostei, é sua marca agora, Adriano. Que bacana a gente saber que tem muito seguidor de várias redes sociais Tem os meus grasshoppers aqui também, pessoal dos bairros Santo André, gente, eu sou de Santo André, São Paulo Bom, vamos começar então, que hoje vai mais rapidinho Porque eu quero liberar depois vocês, para vocês depois continuarem estudando inglês Mentira, para vocês passearem, tá bom? Muito obrigada a todos vocês que estão aqui comigo, gente para mim é um prazer muito, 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 muito grande Aliás, eu tava até falando pro Tuca, eu falei Gente, será que eles não enjoam de mim, Não porque pleno domingo a gente tá junto aqui vocês sabem que aos domingos eu tô querendo sempre trazer pocket classes para vocês, essa já é a nossa quarta pocket class Para quem não tá acompanhando, gente, agora até falando sério desde janeiro, desde o final de janeiro, eu faço as aulas de inglês gratuitas, semanalmente, então toda quinta-feira, às 21 horas Para quem não tá sabendo, já marca na sua agenda a gente, porque é sério, esse é um trabalho que eu faço para vocês, pra quem é meu aluno pra quem, na verdade, quer ser meu aluno pra quem não quer ser meu aluno, mas gosta das minhas as aulas para todo mundo. Para quem tem condições de comprar um curso, para quem não tem. Então, o meu objetivo é ajudar vocês de verdade. Então, eu trago aulas completas, tá? Do início ao fim. Do início ao fim. Então, não deixa de me acompanhar. E aos domingos, agora, essa novidade, né? Nossa quarta semana consecutiva que a gente tem pocket classes. O que é uma pocket class? É uma aulinha mais curtinha. Não, não deixam de ser dicas de inglês, mas eu procuro aprofundar. Hoje eu não trouxe. Um, como é que chama? Os PDFzinhos que eu monto. A gente vai fazer uma aula mais roots aqui, tá bom? <laughs> Clarice. Não enjoamos de forma alguma. Você é 10. Clarice, me Linda, obrigada, sua bonitinha. Sou Leonardo e tenho 10 anos. Não faça isso com meu coração. As crianças aqui ao vivo, meu Deus. <laughs> obrigada, eu amo quando tem criança aqui. É muito gostoso ver essa diferença de públicos assim. Que nem no meu curso, tem alguém de 82 anos. Rapidinho, antes da gente começar, gente, se alguém tiver interesse em ser aluno do meu curso, eu vou pedir pro Tuca deixar aqui embaixo o link: curso.ericabelmonte.com.br. Não vou me estender agora no início, que o meu objetivo é vir pra live, tá? Pra gente poder é, conversar. No final, se alguém tiver dúvida, se alguém quiser saber mais a respeito, aí eu falo do valor, falo como é que funciona a metodologia, e é isso, tá bom? Mas vamos lá, porque quem não quiser saber a respeito já vai estar tá liberado. Mas quem quiser saber a respeito, do meu curso, gente. É só até dia 3 de julho. Depois encerra as matrículas. Tá bom? Vamos lá então começar. Vou compartilhar minha telinha. Nham, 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 nham. Peraí, deixa eu passar pra cá. Pronto. Hoje nós temos uma lousa em branco. Uma lousa. <laughs> Precisava fazer uma lousinha, né, gente? Com giz, com tudo assim, né? Bem coisa de professor, assim, pronto. Vamos aumentar a letra. Está grande o suficiente? Yes, it is. So, as I was just telling you guys, a gente hoje vai ter uma aula de pronúncia. Então, não é aula de preciosismo, não é aula de, ah, meu Deus, se eu não falar assim, eu não sei falar. Não, gente. Falar com uma pronúncia correta, basicamente, é para te ajudar na questão de imersão. Então, da imersão, desculpa de comunicação então quanto melhor você falar uma certa palavra mais fácil a pessoa vai te entender e até você vai entender outras pessoas então quando eu pego no pé de vocês principalmente também dos meus alunos dos meus grasshoppers eu pego sim no pé de pronúncia justamente por causa disso mas tenha uma coisa em mente vamos combinar isso desde já uh, não é porque você ainda Tá aprendendo, ainda tá falando, por mais que seja um aluno avançado, tá? E ainda fala com a pronúncia um pouco mais a brasileira, daí isso não é problema nenhum, tá? Não, não tenha vergonha da sua pronúncia puxada para o brasileiro, não tenha vergonha. Isso não quer dizer que você é menos profissional que o seu inglês, no caso do ambiente profissional, tá? Que você não sabe inglês, não! Não, gente, fluência. Presta atenção nisso que eu vou falar. Peraí, deixa eu voltar a tela para mim. Não vou escrever agora. Primeiro é momento. Não é nem patada do amor, mas é um momento de conversa sério, tá? Conversa séria. Uh, pro, é, falar inglês fluente não tem nada, absolutamente nada a ver com. Falar com a pronúncia perfeita. Então, eu quero muito que vocês levem isso a sério do que eu tô falando agora, porque eu vejo muitos de vocês, principalmente os novos alunos, também me procurando. me ah, minha pronúncia é ruim, calma. Pronúncia, gente, é igual a quando você vai aprendendo novos vocabulários. Você vai vendo a palavra qualquer é, e você vai melhorando com o tempo, gente, pelo amor de Deus. Eu aprendo inglês até hoje. Até hoje eu aprendo pronúncia. E eu falo, meu Deus do céu. Ó, oh, a gente tá falando de hortelã, hortelã em inglês é ment, durante muitos anos aí de rede social, inclusive, eu falava mind, escreve assim, peraí, vamos voltar aqui, aguenta aí, gente, que eu preciso escrever, menta em inglês, já é a primeira dica aqui, tá, nem era nem tava no script, menta em inglês, escreve desse jeitinho aqui, e a gente fala ment, ment, Opa. como vocês gostam quando eu escrevo? Vamos lá, ment, ment, tá? Eu falava, por alguma razão de Deus, que eu não sei falar qual, eu falava mind. E várias pessoas nas redes sociais falavam, Erika... Aqui onde eu conheço, eu aprendi como man. Aí no início eu pensava, não, nah, essa pessoa tá doida, não é não. Até tanta gente me falar que eu falei, não, não, pera. Vamos parar um pouquinho e vamos prestar atenção. Então, não tem nada a ver o fato de você falar algumas palavras errado. O fato de você falar, I want you to speak with my friend. Eu tô aqui pra continuar pegando no seu pé. Continuar puxando a sua orelhinha, porque eu quero que você fale mais bonitinho. Gente, é, o meu papel de profissional... E até por eu me importar e querer que você seja uma pessoa melhor a cada dia, é justamente pegar no seu pé. Mas eu nunca, nem a Érica pessoa, nem a Érica professora, até rimou, eu não vou falar para você que ah, é a sua pronúncia não é perfeita, então você não serve para trabalhar com inglês, ou você não serve... Não, gente. A no... O nosso sotaque, inclusive, puxado pro português, é lindo. E eu falo isso porque os americanos falam assim... Nossa, mas de onde você tá falando? Tem dia, eu vou, vou contar aqui, um momento de contar segredo. Essas pocket classes também servem pra isso. Tem dia que meu inglês tá retado. Eu falo assim, parece americano, gente. Fala bonitinha a pronúncia. Agora tem dia que eu falo, eu não vou falar que eu sou professora de inglês, eu me nego. <laughs> é sério, não é modéstia, não é nada a minha pronúncia eu venho tentando melhorar a cada dia, isso é uma coisa que ativamente eu procuro realmente todos os dias melhorar a minha pronúncia, porque é uma vontade minha falar como um nativo, não é porque eu sou professora mas é uma vontade minha eu tenho muitos amigos que falam inglês fluente e não tem a pronúncia redondinha, e tudo bem gente, o Tuca, eu vou falar uma outra coisa pra vocês, o Tuca tem o um inglês muito melhor do que o meu, mas assim se tivesse uma, uma prova, ele ia dar um pau em mim, fácil, porque ele também está trabalha com inglês ele tem muito vocabulário de pronúncia até já falaram ah, a pronúncia da Eric é um pouquinho melhor mas tudo bem isso não é uma competição e não tem que ser se você quer melhorar a sua pronúncia se você quer Ótimo, faça isso, mas não deixa isso te travar. E por que, que eu até falo isso? Porque muita gente se trava falando... A minha pronúncia é horrorosa e por causa disso não fala. Meus amores, meus pupilinhos, não façam isso com vocês. Não joguem fora anos de estudo que vocês têm com relação ao inglês. Porque você não considera a sua pronúncia bonita ou porque você ainda está melhorando a sua pronúncia. Isso é um passo a passo e eu tô aqui sempre para ajudar vocês. Olha uma outra, uma outra palavra que eu tentei falar aqui... E a mulher não me entendeu. Profen. Isso aqui é um remédio pra dor, né? De uma forma geral, pra dor de cabeça, tá? Ibuprofeno em português. E aí eu falei assim: bom, ibuprofeno, eu sei que tem ibuprofeno. E aí eu falei assim: Ah, Ibi... Não, eu falei, would you have ibuprofen? Ah, ela, ibuprofen. Eu falei, yeah, ibuprofen. Ela. Do you mean ibuprofen? yeah, that one. Então, por isso que eu falo muito. É, gente, o inglês tem muita vocabulário, tem muita palavra. Você guardar essa ansiedade de ter que saber todas as palavras, todos os significados e mais. Você pode assim, claro, aprender as estruturas, v... mas de uma forma geral você vai continuar aprendendo. Então, a palavra, a pronúncia disso daqui é ibupro- ah, dá para escrever tudo ali. Fan. Ibuprofen. Ibuprofeno, remédio para dor, a gente fala ibuprofeno. Então, são muitas palavras que eu sigo aprendendo até hoje. Vou deixar aqui para vocês anotarem. Uh, então, não deixem isso para vocês. Estamos combinados? Eu quero que vocês que estão aqui me assistindo, que estão acompanhando as minhas aulas, que aos pouquinhos vocês trabalhem a cabeça de vocês. Deixem a vergonha de lado por causa disso, porque não é vergonha nenhuma. Até para lembrar vocês de mais uma coisa: vocês todos aqui comigo estão aprendendo um segundo idioma. ESL significa English as a Second Language. Então, gente, a maioria dos americanos. Grande maioria dos americanos meus vizinhos aqui ninguém fala português, ninguém fala espanhol, nem arranha nada. Então assim, eles admiram as pessoas que falam um segundo idioma para tentar se comunicar com eles. Esse é um vídeo que eu tô devendo para vocês, eu já tenho muito esquematizadinho na minha cabeça as perguntas que eu quero fazer, as conversas que eu quero ter com americanos diferentes só perguntando qual que é a opinião a respeito de o que, que eles acham de alguém que fala o inglês que em inglês a gente fala broken english, que tem inglês quebrado, ou seja, erra muita coisa, não tem a pronúncia perfeita, que eles acham disso? Vocês vão reparar, já tô dando um spoiler aqui sem eu nem ter feito a gravação. Vocês vão reparar que a maioria tem admiração. Tem admiração, então não travem. Vocês estão aprendendo e contem comigo para seguir aprendendo, tá bom? Vamos lá então as palavrinhas que eu selecionei para hoje. E peraí, que eu tô meio perdida aqui, 10 a 0 pro programa, pronto. Agora, uma coisa que eu acho importante só ressaltar: TH. Muita gente, eu vi tanto no LinkedIn, no Instagram, no meu Squad. Vou pedir pro Tuca, inclusive, colocar o link do Squad. A gente eu acabei nem falando do Squad. Érica na América Squad é meu canal no Telegram. É um canal exclusivo pra conteúdo, desafios. E, inclusive, em quase um mês, dia 3 de agosto, a gente começa o desafio 20 em 20. Não fique de fora. O Tuca vai colocar o link aqui pra vocês. Um... Então, assim, todas esses detalhes eu, falo, eu acabo falando por lá. Meus amores, muitos de vocês me falaram a respeito de palavras com TH. Deixa eu abrir aqui rapidinho só para mostrar para vocês a nossa primeira pocket class foi a respeito dos sons do th então palavra como through, thorough, throughout todas essas questões de, de th que a gente acaba travando e tudo mais deixa eu pegar aqui travel vlog popular words deixa eu pegar pelo vídeo que eu acho que fica mais fácil de achar então nossa primeira pocket class foi com relação a isso aqui ó achei ha, ha. deixa eu passar pra cá para vocês verem meu Deus do céu, propaganda aqui, peraí, gente O Tuca briga comigo porque ele paga Caralho, O Red e eu, assino eu não assino é? dele Acho que chama Red, né? Aqui, ó Essa aulinha aqui, ela é toda Focada em TH, se você não viu Acabando essa aula, passa lá, ó, tem 20 minutos Tá? Essa não foi ao vivo, essa foi gravada Não deixa de assistir Essa aula aqui porque ela foi muito bacaninha, tá bom? Então, hoje não tem nada com relação a TH Mas eu tô falando a respeito disso Porque eu sei que muita gente me perguntou Tá bom, meus amores, vamos lá Uh, separei um grupo de palavras de uma forma geral. A gente vai falar disso daqui, ó, hoje. Muito. Deixa eu ver se tem mais alguma outra. É, basicamente isso daqui. Talvez tenha alguma outra aqui, meio soltinha. Mas é, tá? Opa, é isso aqui. São palavras que contêm essas letras. A gente nunca sabe se pronuncia aberto, se pronuncia fechado. E o problema, né, é quando de repente a gente tem. Significados diferentes para aquela mesma ideia, e é onde a gente acaba se metendo em uma enrascada muito grande. Só lembrando rapidinho, gente, última, última coisinha. Se você gostar de alguma dica que eu compartilhar aqui, não esquece de dar aquele printzinho, compartilhar nas redes sociais e me marcar, combinado? Então, existem uma série de palavras, eu até trouxe aqui um, várias, vários grupos, então além de aprender vocabulário, além de aprender. O, o som, é, eu vou falar sobre essas diquinhas, sobre essas regras que eu acho que vai ajudar muito. Porque eu não quero só que vocês fiquem decorando as palavras e os sons. Tudo bem, vocês podem fazer isso. Só que eu acho que o mais importante é até você pegar a dica geral. É isso, inclusive, que eu faço, tá? Porque na hora que você tiver que replicar para outras palavras, é muito mais fácil do que você ter que ficar indo uma a uma. É por isso que na minha metodologia, seja que nessas aulas do, do YouTube, seja no meu curso de inglês, eu procuro sempre pra ensinar vocês. Eu, eu, eu dou, eu ensino vocês a pescarem. Eu não dou o peixe, ou seja, né? Eu não chego para vocês e falar: decora essa frase aqui". Não, eu ensino vocês a raciocinar por que daquilo, como é que usa aquilo para quando vocês quiserem usar, você, vocês têm total liberdade. Tá bom? Um... Então, eu vou falar do primeiro grupo, gr grupo que, na verdade, a gente acaba tendo muita dificuldade, acaba travando e ainda pode se meter numa enrascada, né? Então, vamos falar dessas palavrinhas ah, aqui, tá? Então, deixa eu só confirmar uma coisinha. Yes. Então, na verdade, o que, que a gente tem aqui? Eu vou falar essas palavras em voz alta, em inglês. Depois, se vocês quiserem pausar, repetir, fiquem à vontade. Então, a gente tem aqui... Beach, bet, beat and beat. Mesma coisa. Eu vou explicar essas palavras, gente, de uma forma geral. Porque se eu tiver que explicar, olha, cada uma delas dá uma aula aqui. Por que, que eu falo isso? Não só por causa da pronúncia, mas é, a ramificação de significados que ela tem. Por exemplo, a própria palavra beat. Beach tem muita coisa para falar. Então hoje eu vou ser um pouquinho mais. Como é uma pocket class, eu vou trabalhar mais com relação à pronúncia. E uh, as dicas que eu posso dar com relação a isso, e obviamente eu vou passar os significados. Porém, se vocês quiserem mais para frente, eu trago mais detalhes com relação a essas palavras e aí a gente faz aula de vocabulário sobre isso, tá bom? Porque tem outros usos, inclusive por exemplo, para essa primeira, bet, bet. Uh, vamos lá, vamos começar a falar a respeito de bet. Uh, a Amanda falou, essas palavras são bem parecidas, são. E dá um nó, tá? Onde eu me preocuparia um pouquinho mais é aqui, tá? Entre a uh, bitch. Então vamos lá. Vamos escrever. Vou até colocar com letra. Só um bitch, só uma coisinha. E, e, essas pronúncias que eu coloco aqui, esse som não é com relação ao dicionário oficial, aquela aquele fonema oficial, tá? Isso aqui é só para te ajudar a pronunciar direitinho. Não tem a ver com o, aquele chué, chua, etc e etc, tá? Tá? Então, essa primeira palavra a gente vai falar com somzinho de E. Quando. Não, nem sempre, tá, gente? Na, tem muitas palavras que a gente fala com som diferente, mas quando tiver um I, tá? Logo na sequência de uma consoante, a maioria das palavras, tirando exceções, a gente vai falar be Não é bit, não é somzinho de I, é somzinho de E. Bet, e eu já até eu vou fazer vários várias ligas aqui para vocês verem como é que isso acontece de verdade com outros casos. Esse é meu objetivo hoje, tá? Então a gente vai falar, Bet. Gente, só uma coisa. Tem muitas crianças na live. Eu não vou falar palavrão. Um dia eu posso vir aqui fazer uma ensinar uma fazer uma aula de palavrões. Eu não falo palavrão. Mas nessa vida eu acho que é importante a gente aprender de tudo, até porque se alguém xingar a gente, a gente sabe que não é mais xinga com a e aí faz sorrisinho e aí você acha que a pessoa tá te elogiando, sendo que não. Então a gente pode combinar uma aula de palavrões, de palavras estranhas, o que vocês quiserem, tá? Mas hoje eu não vou falar palavrões aqui, porque nós temos crianças. E aí na, na outra aula os papais preparam as crianças, tá bom? Crianças não pode, é feio, aprendam desde já. Mas eu vou falar o que, que a gente de repente usa, até para vocês entenderem a ideia. O que, que é Batch? Primeiro de tudo, Bete só é utilizado para mulheres, tá? De novo, existem outros significados onde você pode chamar um homem de bet. Não vou detalhar hoje, tá? Mas bet, de uma forma geral, vamos pensar em contextos e cenários que eu acho que vai fazer. Eu prefiro que você entenda o significado ao invés de ficar tentando puxar na tradução. Pensa em situações onde você. Na verdade, é o seguinte. Tem alguma mulher, seja sua chefe, seja uma amiga sua, alguma coisa que essa pessoa fez alguma coisa de muito ruim para você e seja mentalmente ou até verbalmente você meio que xinga aquela mulher. De uma forma geral existe uma palavra que não é palavrão, não é uma coisa é agradável, não é uma palavra bonita de se falar que é a palavra vadia. Eu diria que sim, sem falar em palavrões, é a palavra mais próxima de tradução para bete. Ah, mas eu aprendi que bete é cadela. Bom, depende. Eu nunca ouvi ninguém falando... Ah, é minha chefe ou aquela fulana é uma cadela. Cadela tem nessa tradução, mas eu não nunca ouvi. E, de novo, eu costumo sempre trazer o significado para o no, nosso dia a dia, para nossa realidade. E não traduções, entre aspas, na minha opinião, fajuta. Ou seja, não adianta você traduzir para uma coisa que você não usa, porque aí você nunca vai usar. Sendo que, em inglês, vocês devem ver a torta e a direita... That woman is a bitch. My boss is a bitch. De novo, não é uma coisa que você deve falar, gente. Não é uma coisa agradável. Não é uma coisa bonita. Não é uma coisa educada de se fazer, tá? Mas em momentos que você tá com raiva de uma mulher, você vai falar: oh, You're a bitch. Or she is a bitch. Então, eu diria que a palavra vadia é a, a palavra mais próxima. E eu dei uma coisa engraçada para contar para vocês com relação à palavra vadia. É, quando a última vez que eu tava no Brasil, agora, eu tava na casa dos meus pais e tal, e eles têm um tocador de disco, né? Presta atenção nisso. Aí vocês querem rir? Agora é o um momento. É... E aí eu tava vendo, quando eu era criança, gente, eu não sei se todo mundo lembra disso, né? Mas tinha disco não só de música, mas tinha disco também a respeito de historinhas. Igual a gente tem audiobook agora, tinha em disco. Então minha mãe tinha comprado para mim da Chapeuzinho Vermelho, de, da Cinderela, inclusive o que eu vou falar agora é. Tinha uma aquela história da Cinderela. Então é uma são pessoas narrando, né? E colocava o disco. Aí eu falei assim: "Nossa, mãe, que saudade". Aí eu comecei a ouvir uns pedacinhos, né, para matar a saudade coisa de infância, sabe? Aí a madrasta, na hora do áudio, gente, eu nunca vou esquecer. Eu fiz até story no Instagram disso. Eu falei assim: eu coloquei, né? Eu tava, tava ouvindo, aí a madrasta, na hora de chamar a cinderela, ela falou assim. Cinderela, sua vadia. Vem aqui, eu falei, que isso, mãe? Que isso? Eu era criança. Mas é vadia, não é vadia de nome pejorativo. É vadia de vadiar, pessoa de vagabundear, de não fazer nada, né? Então, é engraçado como uma palavra que lá atrás, você vê, era utilizada em um disco para criança. E falou. a hora que eu ouvi, eu tomei um susto. Cinderela, sua vadia. oi? <laughs> Eu falei, mãe, como é que você me mostrava umas coisas dela? Não, filha, não é nada disso, eu era o vadia de não fazer nada, ficar vagabundando é muito sério isso, gente, é muito doido, mas enfim, né, por isso que eu até falei da palavra vadia, então não é vadia de não fazer nada, tá, é do, palavra ruim mesmo, então a palavra é bitch. Bet, tá bom? Bet é muito comum chamar amiga de Bet, mas de um jeito sem xingar ela, sabe? É um jeito de entre amigas também, tá? Palavra Bet. Agora, cuidado, que a palavra praia a gente fala beach, beach, tá? Então, praia, beach. O que, que só nessas duas primeiras palavrinhas vocês podem absorver de dica de hoje, tá? Que quando a gente tiver EA, o som é I. E quando a gente tiver I, gente, tem umas palavras que o som é. Peraí, calma. Quando a gente tiver I, algumas vezes o som vai ser de. Opa! E. Por que, que eu falei algumas vezes? Olha a palavra live. Eu não falo live. Eu falo live. I, na verdade, I'm alive, né? Live ou alive? Eu falo I'm alive. Então, cada uma dessas palavras a gente vai ter que ver caso a caso. Mas, olha só, presta atenção. Aproveitando até a deixa, então, e a, o som é I. e em muitas vezes, tá? Vai ser E, mas também pode ser I, tá? Na verdade, é live, é isso mesmo, pode ser I, tá? Na hora que for para diferenciar o I do E e do I, eu vou trazer outra live a respeito disso. Vamos aos pouquinhos, meus amores. Às vezes vocês freak out. Vocês falam, meu Deus, como é que eu vou. Ser? Calma! Aprender é baby steps. É por isso que em pleno domingo eu tô aqui com vocês, justamente para ajudar vocês, porque domingo que vem eu venho com outro assunto. Então calma! Tá? Não, não é assim, vocês vão decorar tudo ao mesmo tempo. Não vai. We are not robots. We are human beings. Infelizmente, a gente não tem um pendrive que a gente põe aqui na cabeça, assim, ó, psh, e baixa tudo de informação. Então é aos poucos. Não fiquem ansiosos. Já falei que esse projeto de aulas semanais, gente, é no mínimo até o final do ano. Eu só não prometo para sempre, porque a vida vai mudando, né? Então vamos até o final do ano, depois a gente. Uh... Remaneja tudo e vê como é que faz. Mas sonzinho de EA a gente fala i. Sonzinho de i a gente fala e. Vamos lá para um outro exemplo com relação a verbos. Cuidado aqui. Isso daqui significa sair, deixar. To leave, tá? Sair, deixar. Então não é sair de, ah, eu vou sair para passear e já venho. Não, é eu sair de movimento, tá? Eu vou falar leave. sonzinho de leave. Desse jeito. I leave home. Leave home around 8 a.m. Eu saio de casa, eu deixo a minha casa por volta das 8 horas da manhã. Então é leave, e -A, tá vendo? Agora, o verbo viver, morar, a gente vai falar live, não é live. Live é outra palavra que é ao vivo. Tá? Então acontece, mesmo em português também. A gente tem a mesma palavra e sons diferentes, né? Então cuidado. É, to live é o verbo morar. I live in Iowa. Live, não é I live, porque eu não tô saindo de Iowa ou saindo em Iowa. Eu moro em Iowa. I live. É a mesma dica que eu dei aqui para vocês. Vamos pegar, deixa. Ah, aqui ó, pronto. O que, que é? Aqui não é beach. Não é beach. A gente ouça, olha o I aqui ó. Eu vou falar. Bet. Que é um pouquinho. A little bit of Monica in my life. Vocês <laughs> lembram dessa é música? A little bit of Erica. By my side. Acho que é isso. A música era né? in my life. Sei lá, não lembro o resto. Então, a little bit. Não é a little, a little bit. A little bit. A little bit. Do you want mojito? Just a little bit. <laughs> então, a little bit, não é bit. E dois es, qual que é o som de dois es? A gente vai falar com o um somzinho de. E! Como é que é café em inglês? Coffee! E aqui, beat. Gente, beat é beterraba, tá? Beetroot or just beat. Beat. E não é BEAT É só termina em T. Então, quando a palavra termina em T, mais uma dica de pronúncia. Terminou em T, sua. Peraí. Suaviza. Terminou em T. I want some beach. Vamos, um summer, vamos um né? Não é I want some beach. I want, sua Terminou em T, ter, sua Não é que ele não existe, ele, ele existe, mas ele para. Ó, I want some beat beat Não é beach. E também não é bi, porque bi é abelha. <laughs> Bead. Tá bom? Então a gente fala uh, beat que isso daqui é beterraba, tá, gente? Beterraba. Vocês estão conseguindo ver a tela inteira, não? Eu tô com medo que vocês não estejam vendo a tela inteira. Peraí, suaviza. Deixa eu diminuir um pouquinho mais. Gente, se estiver muito pequeno, dêem um grito aqui, por favor. Se estiver muito pequenininho, é... aqui eu vou colocar um pouco. Colocar a tradução do lado. Isso aqui é praia. Isso daqui. Vou colocar vadia, tá, gente? Não é palavrão. Vadia não é palavrão. Mas não é uma palavra bonita de se falar. Então, crianças que estão me assistindo, não usem essa palavra, tá bom? Não é porque. E não é porque criança, não. Porque mesmo adulto não deveria falar. Uma fala né fazer o quê adulto tem que passar sabão na boca fazer o quê <laughs> sabão que é sabão é passar na boca Ai, esqueci o que era ok agora sim, tá ótimo dá para ver tudo ótimo Porque eu queria que vocês vissem as palavrinhas tá então beat é beterraba então vou repetir de novo as pronúncias ó a gente fala bitch bitch she is a bitch ah uh, i'm in Miami bitch <laughs> na verdade ela ele fala bitch né bitch né <laughs> I'm in Miami beach se você for para praia de Miami, uh, mas é beach beach. Se quiser, a pessoa falar eu tô, tô em Miami, you're beach, então é beach. Se não é beach de praia, bet de a little bit, de um pouquinho, beat de beterraba. E a gente tem a palavra ea. Qual que é o som de ea que eu já ensinei vocês? É i. Aqui é a mesma coisa, só que não é beach, é beat. Mesmo som aqui, ó, beat mesmo som. Ai, Erika, como é que eu vou diferenciar uma da outra? Contexto, meus amores, sempre contexto. Que isso aqui é batida, batida não de batida de de batida de batida. Isso aqui não é batida, mas tá bom. É de batida de bebida. Isso aqui é batida de som, tá? Tem até o famoso skull beats, etc. Tá? Tá bom? O que passa na boca é batom, lipstick. Eu não entendi. Teve alguém que falou alguma coisa de batom que passa na boca? Ah, porque eu falei do sabão! Que passa na boca! Verdade, lepse. Agora que eu entendi, a pessoa tá meio devagar aqui, gente. Tá? Então, fiquem com essas pronúncias. Vamos lá que agora a gente vai pegar outras palavras com as mesmas regras. Eu não vou trazer pra essa live 200 regras, gente, porque de novo vocês não vão memorizar. Porque é uma questão de tempo, de dedicação. Então, vamos aos pouquinhos, tá? Hoje a gente vai focar nessas, vamos lá mais palavras que causam confusão, né? Então a gente vai ter aqui da leva: shit, cheat, sheet, ship, chip, cheap. Agora bugou, né? <laughs> que que vocês acham, meus amores? Ei. Olá, <laughs> feel the beat, exatamente, ó. Feel the beat, sinta tá batida, música tem batida, né? Então vamos começar um novo bloco. Agora sim, basicamente é, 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 é desculpa, é, é significado, porque a pronúncia é só repetir, aqui dá um Ctrl C, Ctrl V do que a gente viu. Então ó, terminou em i, terminou não, desculpa, tem um i no meio, o que, que a gente fala? Shit. Calma que eu já vou falar o significado, tá? E aqui a gente vai falar ó, e a, e -A o somzinho é de i ó, a gente vai falar t. Peraí, gente, pra não ficar igual de cima, né? Não seguir a mesma lógica. Shit. Aí aqui vai ser... Cheat. Cheat. Aqui, cheat. Dois Es. Lembra de coffee, não é cough. Cough é... <coughs> Isso é cough, é tosse, né? Quando termina com dois Es, tem no meio dois Es, a gente força. Então a gente fala... Cheat. Cheat. Ah, faltou até o sheep. É bom, sheep é a mesma coisa, né? Só, faltou, só mudou o final, a mesma coisa. Sheep. Aqui a gente fala sheep. Sheep. Não é shepa, não, tá? É ship, Ah, chip. E som de EA, que, que a gente faz? chip Agora vamos ver o significado de cada uma delas, tá? Primeira delas, shit. Gente, shit significa cocô. Tem um outro jeito, tá? Crianças não falem porque é feio. Adultos não falem porque é feio. Não vou falar só para as crianças, não, vou falar para o adulto também. Mas um adulto acaba falando, crianças não façam isso, tá bom? Que é falar shit. Shit, é tipo merda, tá? É cocô. Então, só cuidado quando vocês estiverem falando, por exemplo, de spreadsheet. Spreadsheet, que é o quê? É uma planilha. Spreadsheet, é a palavra inteira. Deixa eu escrever aqui, mas eu vou apagar, que eu vou falar de outras coisas. Spreadsheet, né? Isso aqui é planilha. Mas a gente tem outros significados que é o que eu vou focar. Eu vou colocar cocô aqui para não ficar tão feio, né? Mas cocô, merda, enfim, mesma coisa. Ah, e a respeito de cheat. Gente, opa, <laughs> cheat pode ser tanto o verbo de de trair, tá? O verbo to cheat significa trair. Ah, uh, mas também, gente, não é só isso. É trair também, mas em outros contextos, do tipo: uh, a gente tem um negócio chamado. Vocês não vão ver. Cheat. Deixa eu pular aqui a linha, depois eu apago, se for o caso. Chama Cheat Sheet. O que, que é o cheat sheet? Imaginei que você está fazendo uma atividade. E aí você quer ver a answer sheet, que é a folha de resposta. A folha de resposta também se chama cheat sheet, ou seja, é uma folha que você vai colar. É como se você tivesse traindo, seja as regras, seja você mesmo, porque você está olhando uma coisa que não era para você olhar, não é? Então, é, cheat não é só traição do tipo, um, um casal vai, um trai o outro, uma amiga trai a outra, o chefe trai o diretor. Sei lá, não é só nessa, nesse sentido de enganar e fazer as coisas erradas por trás e coisas do tipo, não. É, o cheat também significa no sentido de colar. Por exemplo, para quem, os alunos aqui, até os mais novinhos, que estão na escola, estão fazendo prova e etc e tá? tal. Um, a professora, se você estiver colando do seu amiguinho, vai falar, hey, don't cheat, não cola, não trapaceie. Então, cheat é trapacear, colar, tá bom? Então, é, então é trair, eu vou colocar trair, trapacear. Eu acho que vocês não vão ver a a, o significado inteiro. Mas é trair, trapacear, tá, o significado. Agora, e a respeito da palavra cheat? Sheet. Sheet pode significar folha, não folha da árvore, tá? Folha de papel mesmo. Sheet. Sheet. Ou também pode ser lençol. Ai, ah, como é que eu vou diferenciar? Uai, se eu falar para o em inglês que eu quero que ele troque uh, the sheet of the bed, não é a folha da cama, é o lençol, tá? Ou se eu estiver olhando para um papel e falar give me the sheet, eu quero papel, não quero lençol. Então, tudo depende do contexto, tá bom? Que mais? A gente também tem a palavra ship. Gente, ship é navio, tá? Que é bem simples. Ship, ship, E a respeito de chip. Gente, chip tem de batata chip, né? Que a gente fala que é o batatinha chip. Tem as batatinhas. É, deixa eu já coloquei a batatinha, batatinha ou salgadinho chips, na verdade. Só que é com s, tá? Chips. Vou colocar aqui no parênteses. Que é a batatinha chips. Não é só chip, é chips. E também é o chip de celular, gente. É o, é o SIM card, na verdade. Só que o pessoal não fala. Chip, você vai falar SIM card. Ninguém sabe o que é um chip. Isso aqui é em português, chip. Em inglês, a gente chama. Ó, só cuidado, tá? Isso aqui, na verdade, eu falei de um jeito errado no início. Só para vocês não, não entenderem errado. Chip de celular não é chip, não é chip. A gente vai falar SIM card. Quando você quiser comprar um chip, é SIM card. Ai, tá cortando as palavras. Gente, eu tenho medo ficar muito pequenininho. Se tiver muito pequeno, me fala que eu tento dar um enter aqui. Tá? Me dêem um ok só que vocês estão vendo direitinho. Eu vi que vocês estão tá cortando, eu vi já que tá cortando. Me fala só, por favor, que vocês estão enxergando tudo, que eu acho que agora vocês estão vendo, tá? Então, SIM card, tá? Ship e não. e não ship, tá bom? A gente não diz ship, ok? Uh, e a respeito da palavra cheap chip é o mesmo que barato gente eu vou dar uma dica para vocês eu vou dar uma sugestão para vocês peguem essas palavras e façam frases tá pra quem é do meu do meu Squad, inclusive, gente, deixa eu aproveitar e só falar pro meu squad. Eu tô devendo material de quinta-feira, inclusive o áudio. Eu não esqueci, me dei até segunda-feira pra eu matar tudo isso. Eu já mando tudo junto, de quinta e o de hoje. Vou pedir pro Tuca colocar aqui embaixo o link do, do do Telegram, porque, gente, lá no Telegram é onde eu coloco todas as aulas, todo o PDF, áudio que eu gravo também. O de quinta passada eu não coloquei, eu vou colocar ainda, tá? Vocês me perdoem, mas esses últimos dias estão uma loucura. Segunda-feira, até segunda-feira sem falta amanhã, eu coloco o de Quinta, e coloco o de hoje. Eu já coloco os dois ao mesmo tempo. Tá bom. Oh, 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 a Daiane falando: Não esqueçam o like. Daiane, obrigada, meus amores. Para quem não deixou o like, aproveita para deixar agora porque isso me ajuda demais a divulgar. Isso me motiva também a trazer essas aulas para vocês. Então, se você gosta desse trabalho, se você suporta, suporta no sentido da suporte. Não, nunca você tolera <laughs> também. Se você tolera, não tem problema. Deixa o seu like aí. Temos 537 pessoas ao vivo. Vamos, amigos, deixem os seus likes, por favor. Então cheap, cheap, é barato, lembra só que adjetivo a gente coloca antes, então se eu quero falar, the cell phone is so cheap, entendeu meus amores, é, deixa eu pegar aqui também, é, aqui ó, vou pegar mais uma leva e para terminar, tá bom, que é o que? E tem mais uma que é este, ó. Aqui a gente tem steel, tá vendo? Não é steel, é steel. Aqui a gente tem steel. Vou deixar só com um i. Aqui, ó, still, não é steel, é steel. Que eu vou puxar um pouquinho. To, to, to steal. Não, não é steel, mentira! Eu fiz besteira, calma. To steal, he's stealing, tá certo? Agora aqui embaixo que a gente vai falar steel. Oh, still. Tá? Aqui muda um pouquinho. Tá vendo como nada é 100%? Né? Mas eu, por isso que eu falei. Eu tô sempre aqui pra ajudar vocês, gente. Que eu sempre vou pronunciar corretinha. Vamos lá. Então, still significa ainda. I'm still sick. I'm still. Tá vendo? Não é I'm still sick. I'm still sick. Viu? O Ezinho. Como é que pega? I'm still sick. Eu ainda tô doente. Esse still. Esse, desculpa. Esse daqui é steal. Isso aqui é roubar. Don't steal. Oh, meu Deus. Money. Sei lá, from the bank. Não do banco. Não roube dinheiro do banco. <laughs> Às é mais esdrúxula, né, gente? Don't steal money from the bank. Não roube dinheiro do banco. Don't steal money from me. Pronto, vai. Não roube dinheiro de mim. Melhor, né? Então tá menos esdrúxula agora. Don't steal money from me. E aqui, gente, steal é aço. Erika, mas quando que eu vou usar tudo que você quiser comprar de aço inox? Esse meu canudinho, eu acho que é de stainless steel. Eu acho que ele é de aço inox, esse canudinho aqui. Então, ele é de stainless... para deixa eu colocar atrás, porque senão vai dar ruim aqui, né? Stainless... Acho que é tudo separado, gente. Só double check. Stainless... É, separado. Steel. Isso aqui é aço inox. Aço inoxidável. <laughs> A gente fala steel. Steel. Então, meus amores... Tudo que você... estiver é com dois S, né? Oi? Stainless Steel de roubar? Como é que é? Olha é o seu último ali. Stainless Steel. Oxê! Brasil! Ô, oh, Brasil brasileiro! <laughs> Obrigada, produção. <laughs> stainless Steel com dois S. Es. Eu escrevi ali embaixo e escrevi ali de cima. Ô, oh, Brasil, desculpa. Perdão, o negócio já é meio confuso. Eu ainda vou e troco, né? Não, desculpa. Stainless Steel. Aço e... Nossa, que... Ai, gente, eu nem comecei a tomar ainda meu, o meu morrer, ó. meu Deus, esnosc, inox, tá bom? Uh, então, assim, nós temos outras palavras. Se vocês gostarem, até trago mais na próxima. Gente, eu vou fazer uma revisão e vou trazer umas novidades. A gente tem mais porque são muitas palavras nessa leva. Agora, tem uma, gente, que não tem nada a ver com isso que eu vou ensinar pra vocês, mas eu já queria trazer. Que é essas duas aqui, ó. Que são essas duas. Que é. Condo. Oxê. E condom. Condo. Condom. Cuidado. Isso aqui não tem nada a ver com a dica de hoje, mas eu quis trazer porque são palavras que fazem muita confusão. Além de beach, bitch, shit, shit. Que se você falar dependendo do contexto, pode trazer uma confusão. Eu queria falar dessas duas, tá? Aqui é a primeira a gente fala condo. Tem tipo um no final. Condo. Condo. Ah. E aqui é condom, é Con... os duas, na verdade, condo, condom, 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 o que que é condo? Condo vem de condominium, Con... acho que, Sempre... opa, fechei aqui vocês gente, será que eu fechei a live? Meu Deus, acho que não. Espera aí, espero que eu esteja ao vivo ainda, que eu fui tentar clicar aqui eu, eu acho que o condomínio tá certo. Deixa eu ver se eu estou ao vivo aqui ainda. Normal. Tá normal? Ah, então tá bom. não saber se eu tava normal, se eu tava ao vivo ou não, mas tá bom. Então, gente, vem de condomínio. Condomínio é condomínio. Então, se você mora em um condomínio, em um espaço... Pode ser fechado por muros ou não, tá? Mas é um espaço... É, onde tem regras e coisas do tipo, a gente fala condominium. Condominium, tá? Essa palavra vem condo. E aí vem a confusão, porque a gente olha a palavra condom. E acha que tá falando condomínio. E aí você quer chegar de repente pra sua namorada nova, menina que você conheceu agora, e falar assim: Can I show you my condom? Você quer mostrar o seu condomínio e você fala: Can I show you my condom? Não. Gente, condom é preservativo. É camisinha, preservativo. Então, cuidado para vocês não se meterem numa enrascada com relação a isso daqui. Tá? É totalmente diferente. Então, condom condom, condom eu sei, vem de, uh, é, de, de parece que tá falando condomínio, isso daqui dá uma confusão danada, porque parece ser a mesma coisa, não é tudo tem contexto, tudo tem contexto mas imagina se você chega pra namoradinha e fala assim, I eu show you my condom a menina americana vai olhar seu pessoa e vai assim, what? <laughs> como assim? então cuidado tá? condom, condomínio condom preservativo Tá bom, meus amores? É, por isso é, por isso é hoje. <laughs> por hoje é isso. Gente, por que, que eu troco tudo? Eu não sei ainda vou entender um dia na minha cabeça por que, que eu troco tudo. diga Produção. Tem recadinhos aqui, Ah! Eu vou ensinar a vocês a receita de morrer que eu falei que eu ia ensinar. Tá aqui, eu até anotei aqui. É sempre, tá? Tem recadinhos aqui Tá bom, impressão. eu tenho um recadinho. Eu tô, tô melhorando isso daqui. Eu tô gostando de ver, gente. Olha, eu vou contar um segredo pra vocês. Eu e o YouTube já montar um novo escritório aqui. Ele vai trabalhar do meu lado, aí vai ser uma porreta essas lives, eu prometo. Tem uns recadinhos. Antes, deixa eu só ensinar para vocês aproveitar que tá, tá compartilhada a minha telinha. Eu vou ensinar ó Porque, gente, agora tá um verãozão bom aqui. Hoje é domingo, então eu fiz para mim e pro Tuca o de presença aqui, eu adoro fazer essas bebidinhas. Hum. Vou compartilhar com vocês. Para quem gosta em inglês, assim a gente treina inglês e aprende a fazer um morrer, ó. De respeito. Essa aqui que eu fiz, gente. Para quem quiser saber, Ten Leaves of Mint. Ten leaves, ten to twelve leaves of mint. Ó, oh, leaves, ó, a dica aqui, ó. Pronúncia ela de hoje. Leaves of mint. Ó, oh, já era a primeira linha, nem era do, do objetivo, ó. Era pra falar da miritinha da aqui. Mas já tem dica de pronúncia. One teaspoon. O que, que é teaspoon? Uma colher de. Uh, o marido, fecha a porta aí, fazendo um favor, que tá voltando aqui o, o som. One teaspoon, é colher de, de, de chá, de tea. One teaspoon of honey, de mel. Uma colher de so... de... sobre... Oh meu Deus, tea, chá, de chá, de mel. Two ounces. Aqui é tudo em ounces, tá, gente? Vocês fazem a conversão aí. A vodka... O Tuca coloca ali a conversão, porque ele é bacaninha. Eu nem vi a conversão. A vodka... Vodka... One. Uh, na verdade, você vai precisar de juice of one lime, of one lime. Aí você mistura tudo, tá? Quem preferir açúcar vai com açúcar. Eu gosto de honey, tá? Quem gosta de açúcar coloca açúcar. Aí você vai colocar ice to the top e completar sua bebidinha com club soda or sparkling water. if fala wine, <laughs> não water. <laughs> Então, você vai ter 10 folhas de hortelã, uma colher de... Nossa, gente, ti, chá. Tá vendo como eu travo às vezes também? Não é só vocês. <laughs> uma colher de chá de mel, 2 ounces of vodka, uh, suco de um limão... Ah, lime, gente, é limão verdinho, tá? É o... De novo, eu sempre travo, thai chi. É o Taiti. A Stir-Top to você vai cobrir de gelo até o, co o copo de gelo e vai colocar e co completar com sparkling. Ai, sparkling water. Com água com gás. Tá bom, meus amores. Agora eu vou compartilhar minha telinha aqui. Depois, quem fizer, morreram. Coloca nas redes sociais, tira uma foto e me marca. Eu quero saber quem fez. Uma... Isso chama Mojito. Escreve Mojito. Mas a gente fala Mojito. Meus amores, só antes da gente encerrar, eu queria só dar um recadinho bem rápido pra vocês, que a gente tá com matrículas abertas do meu curso. Então, se você tem interesse, se você gosta da minha metodologia, se você gosta das minhas aulas, gente, esse é um curso de inglês de verdade. Eu não esqueci dos recados, não. não tem aqui. Caso, é, né? Tá bom. Tem gente com dúvida ali. O Bruno tem gente com dúvida. Oh, meu Deus do céu. Tá bom, é falar do meu curso. Deixa eu fazer propaganda do meu curso. Essa produção não tá muito boa não, viu? Então, vou conversar com a produção aqui. <laughs> Temos Dulce, minha sogra, que eu vivo, e yeah, é muito bom. Não sei se minha mãe apareceu também, né? Não sei se o Duca viu, mas minha mãe disse que ia é aparecer. Não apareceu. Dulce, beijo para você. Dona Cida, de 68 anos, mãe do Paulo. Dona Cida, sua bonitinha. Muito obrigada por você estar presente aqui nessa live. Obrigada. Roberta Alves, é a primeira vez que ela tá aqui. Gente, vocês não sabem... Como eu fico feliz, o prazer que é para mim ter cada um de vocês e assim, vocês quererem que eu fale no nome de vocês, eu acho isso uma graça. Eu acho. Uh, Vontade de colocar vocês num potinho. Roberta, minha linda, eu espero te ver mais vezes por aqui. Não deixa de ver as aulas anteriores que tem salva aqui. Luísa tem cinco anos. Não faça isso com meu coração. Não faça! Crianças, não! Porque eu. Uma vez eu, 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 eu tava vendo um vídeo que um rapaz falou assim: eu explodo! <laughs> O meu coração explode, gente. Ai, que bonitinha, Luísa. Arthur, o Arthur e o Edivaldo. vocês estão sempre aqui, né, seus bonitinhos? Meu, meu, meus grasshopperzinhos bonitinhos. E nível do curso? Ah, quer saber do nível do curso? Tá bom, vamos lá. Acho que eu dei todos os, re os recadinhos, então obrigada pelo carinho. Gente, toda vez que vocês quiserem que eu faça isso, manda pro Tuca, que ele anota e aí eu, eu falo com vocês aqui. Queria falar para vocês gente que mesmo assim, eu sei que a gente tem em mente, ai, ah, é domingo, estudar inglês, estudar, gente, é todo dia é contato com o idioma. Tirem esse peso de estudar, ou parem de ficar colocando adjetivo para estudar. Para mim é um grande prazer estar tá aqui com vocês, Deixa eu tirar meu Para mim é um grande prazer estar tá aqui com vocês de verdade. É uma coisa que eu fico pensando em assuntos diferentes de como eu posso contribuir. E saber que tem tanta gente, a gente teve mais de 500 pessoas hoje ao vivo comigo, isso para mim é um grande prazer, isso só me faz querer trazer mais e mais, mais conteúdo de uma forma ainda melhor, mais didática, então muito obrigada de verdade por cada um de vocês que estiveram aqui comigo, eu tenho que botar de volta o óculos, porque senão eu não enxergo vocês falando comigo. Meus amores, então, falando bem rapidinho, pra quem, na verdade, quem, quem não quiser saber do curso, pra quem já é aluno, quiser sair também. Aliás, eu, assim, eu vou até pedir um favor: pra quem for aluno, deixa o que você acha aqui da opinião, uma opinião geral do que você tá achando do curso. Pra quem não conhece, é conhecer. Mas eu vou falar, até porque às vezes, para quem, entre aspas, tá vendendo curso, a gente nunca vai falar mal, né? Vamos ser sinceros aqui, né? Ninguém fala, a gente não compra meu curso não, meu curso é ruim. Então, se alguém, de repente, é, alguém for Grasshopper, quiser deixar uma opinião, sincera, tá, gente? Se tiver alguma coisa que você não Gosta? Pode falar também. Momento honestidade, porque eu quero que as pessoas comprem. Até sabendo não só da minha opinião, do que eu vou falar a respeito, mas também de quem tá. Uh, de quem tá sabendo. De quem tá, tá ouvindo. Morrer ou não é rum? Não, morreram é vodka. Eu não faço com rum, não. Mas tá bom, vamos lá. Vamos falar um pouquinho a respeito agora do curso. Gente. Qual que é o nível do meu curso? A minha metodologia é um pouquinho diferenciada, até, de, diferente, até porque vocês podem ver pelas minhas aulas, gente, que eu procuro tratar de uma forma bem diferenciada o aprendizado. Vocês não vão nunca, nem em aula ao vivo e nem no meu curso, vocês nunca vão aprender comigo aquele negócio de, aquela coisa mais engessada de, what's your name? My name is... What, how old are you? Não, gente. O meu curso, ele é do início, mas ele é longe de ser um curso do básico. Ele tem assuntos iniciantes Sim, tem assuntos básicos Sim, mas ele não é nem explicado dessa forma Que vocês já estão careca de aprender é, Quando eu explico, inclusive, verbo to be Ou coisas bases Eu trago ao mesmo tempo Outras coisas relacionadas ao to be Que faz parte da base Pra quem, pra quem assim, quiser Sentir mais da minha metodologia Assiste a aula do verbo to be Que tem aqui, gratuita, do YouTube para vocês verem que ensinar a estrutura é o menor dos casos, assim é só para falar, olha isso que você põe para frente, isso aqui, mas o resto é onde tá, tá a parte mais, ah, o fato de eu, de eu morar aqui nos Estados Unidos também me faz trazer muita cultura pro curso, mostrar que é o inglês do dia a dia, gente. O meu objetivo é que ne nessas primeiras 80 aulas que é o do primeiro módulo Gente, módulo 2, módulo 3 eu não tenho disponível. Módulo 2 vem no final do ano, módulo 3 vem pro ano que vem. Mas para quem quiser fazer, eu tenho esse primeiro módulo que é para aluno que não sabe nada de inglês. Desde o aluno que tem, meu aluno mais novo dessa turma tem 8 anos. O mais velho dessa turma eu acho que tem 78, da turma passada tem 82. Então eu tenho alunos mais velhos também. Então, gente, ah, eu tenho dificuldade com tecnologia, porque é curso online. Eu vou te ajudar com tecnologia. Tecnologia também, porque eu tenho manuais, eu tenho coisas para te ajudar. Meu objetivo é te ajudar a falar inglês com a minha metodologia, com as minhas ferramentas. A gente tem muita paciência. O meu contato é não só na plataforma, que vocês tiram dúvidas, mas também diretamente no WhatsApp. Todos os alunos sabem, eles já receberam minhas mensagens, só quem contratou, é, fez a matrícula há um, dois dias que a gente ainda não inseriu, ainda não teve o meu oizinho, mas a gente se conversa pelo WhatsApp. Porque esse é um curso vivo, gente. Não é um curso onde você vai ter 80 aulas e eu vou jogar vocês na plataforma de forma alguma. Eu nunca faria isso porque eu quero que vocês aprendam. Eu, quero aos, eu jogo duas aulas ao, é, na plataforma e a gente vai aos poucos porque eu quero acompanhar o seu progresso. Érica mas eu já sou avançada. Eu queria só reforçar minha base. Eu quero melhorar minha pronúncia porque o curso é 100% inglês. Porém, com legenda em português, legenda em inglês para você ativar tá então os exercícios tudo é muito guiado gente tudo tem o meu suporte então não se preocupem tá mesmo você que é básico não sabe nada não sabe fazer frase não tem problema eu tô aqui para te ajudar uh, então ele é do início Érica mas eu sou avançado eu queria ir num ritmo mais acelerado posso Pode. Eu te volto para turma anterior. Tem lá 30 aulas para você seguir o seu ritmo. Não tem problema nenhum. E tem mais. Érica, gosto das suas aulas gratuitas, mas não sei se o curso se o curso é para mim. Não sei se eu vou gostar do seu curso. Não tem problema. Vocês têm 21 dias. 21 dias para vocês testarem. Se não gostar, é só pedir o cancelamento. Não tem problema, gente. No hard feelings, tá? Achou que o curso é muito básico, muito avançado, muito o que você quer achar? Eu, você não precisa nem justificar nada para mim. Você pede o cancelamento dentro desses 21 dias eu reembolso 100%. Depois dos 21 dias eu não consigo cancelar mais. Mas você tem 21 dias de teste para você pensar o que que você gosta. Tá bom, meus amores. Então. Ah, o valor. Custa R$ reais É um dos mais baratos do mercado, gente. Tanto de curso presencial quanto online. De tudo que eu ofereço, o suporte que vocês não vão. Gente, de verdade, o suporte vocês não vão encontrar em lugar nenhum. Suporte conversando comigo diretamente no WhatsApp, na plataforma, todos os dias, com todo carinho. Não tem. Então, assim. Oi. Ah, peraí, deixa eu terminar. Então, custa R$997,00 e vocês podem dividir em até 12 vezes, tá? Não esquece disso, vocês podem dividir. Tem um jurinhos lá do Hotmart, não entra pra mim, isso é um parcelamento deles. Quer dizer, é nosso, né? Mas eu quero dizer que os jurinhos não entra pra mim, mas é bem baixinho, tá? E os outros módulos, o módulo 2, módulo 3, gente, é mesmo preço ou mais barato. para quem é aluno, vai ter desconto no módulo 2 e no módulo 3. Eu não sou dessas que lança, ai, gente, olha, vem cá, eu vou pra pescar todos vocês, eu vou colocar um preço baratinho e depois eu triplico o preço, pelo amor de Deus, gente. Vocês sabem da minha índole, vocês sabem do meu jeito. Eu nunca faria isso para depois impossibilitar a continuidade do curso, tá? Para quem é aluno, já saiba, vai ter desconto pro módulo 2. Bruno Coutinho, havia hum. depois. Tá. Perguntado se ele é avançado, ele precisa pro trabalho e se serve pra praticar e tal. Se serve para praticar? É o, é o curso. Tá. Então, nesse curso, o Bruno Você te parece Oi? Repete a pergunta. Pergunto, não. não. O Bruno tinha perguntado, gente, para quem é aluno avançado, já que ele é um curso do início, é... a pergunta dele foi, pelo que o comentou comigo, né? Eu já sou mais avançado e tudo mais, eu quero saber se eu consigo aprender com o curso e até praticar. Então, assim... O fato de, na verdade, ele é do início, mas lembra que ele é 100% em inglês. Então, mesmo aquele, por exemplo, números... Gente, a aula de números é do zero até o infinito, fora as expressões, fora as gírias que são relacionadas a números. Mas... O fato dele in... dessa aula ser em inglês, além de vocês aprenderem várias coisas que provavelmente vocês não conhecem, é, é bom para você treinar o seu ouvido. As atividades de speaking, que eu até vou explicar já, dá um segundinho. As atividades de speaking vai, ser... vai servir para você treinar a sua pronúncia, a velocidade também e também a absorção do conteúdo. Gente, cada aula tem atividade de speaking, atividade de writing que é escrita porreta, tem quiz lá também que eu sei que os alunos gostam, então pus um quiz lá. atividade de áudio eu mando no WhatsApp para todos os alunos justamente para eles treinarem o ouvido enquanto eles estão no trabalho, estão no, no, em qualquer outro lugar e tem a atividade de speaking gente o curso também está no modo você pode assistir as aulas no modo offline se de repente onde no caso do Bruno que ele dar para trabalho né se de repente não tem internet e não quer gastar a internet dele é só assistir no modo offline tem que salvar antes igual no, no Spotify né salva e depois você continua um, assistindo ou começa a assistir quando você não tiver a internet tanto áudio quanto vídeo dá para assistir no modo offline Tá bom? É, vou falar um pouquinho bem rapidamente com relação à atividade de speaking. Gente, é uma das minhas favoritas do curso. Assim, é uma das que eu mais gosto. O que, que é atividade de speaking? Eu vou lá e te apresento é, um determinado assunto, tipo phrasal verbs, que é uma coisa que a gente tem, business em in English. Uh, inglês no, no supermercado, não, desculpa, inglês no, no supermercado vai para o módulo 2. Inglês no restaurante. Então, tem essas aulas, eu vou apresento todo o conteúdo. Aí, a aula de, spe de speaking, eu vou faz, eu vou pedir para você falar, então, certas coisas, não é ficar repetindo palavra, não, tá? Eu vou falar assim, olha, a gente tem essa frase, e eu quero que você me dê essa resposta, só que você tem que pensar, então eu vou te dar lá 5 segundos, 10 segundos. A primeira aula inclusive é de greetings. Qual que é a atividade? Eu vou falar, então eu falo hey good morning. Aí o aluno ele tem lá, sei lá, 5 segundos. Erika mas é pouco tempo. Uai, você vai deixar a pessoa um minuto para responder good morning ou para? Então no início eu até falo gente pode pausar o áudio, não tem problema o vídeo, desculpa. Pode pausar o vídeo, mas com o tempo você precisa ganhar velocidade, porque ninguém nem português, nem inglês nem nada Imagina que essa live de hoje eu ficasse. Oi! É, gente, vocês estão bom? É, e agora? Não, a gente tem que ter velocidade, mas não é falar rápido, é ganhar fluência. A gente tem que falar de uma forma fluida, de uma forma que as coisas aconteçam. A gente coloca as palavras para fora de forma com que elas façam sentido. Então, a atividade de speaking, ela vai te ajudar a ganhar essa consistência, treinar tudo que você aprendeu, ver se você falou com a pronúncia correta, no tempo que eu considero ideal, e se você treinou uh, o conteúdo, se você conseguir falar. Gente, são 80 lições são 80 atividades de speaking para vocês treinarem esse lado então quando chegar no módulo 2 prime... módulo um não tem conversação pela minha metodologia eu não entre aspas jogam vocês para ficar conversando porque eu quero que vocês absorvam a base para no módulo 2 a gente vai ter grupos de conversação guiado porque eu já dei lá o peixe o peixe não já dei toda a varinha, a varinha não a vareta que quando vai pescar é o que mesmo a vara <laughs> Eu falei, não, não é varinha, também não é vareta. <laughs> não pode terminar a live sem dar uma, né? Enfim, a vara de pescar. É, eu dou a vara para vocês aprenderem a pescar. E no módulo 2 é quando a gente. Vocês vão treinar esse conteúdo, essa pronúncia, para depois vocês basicamente treinarem a conversação. Tá bom? Fernando falou: estudo economia. Você faz algum curso específico para área profissional? Eu não tenho nenhum curso, não, Fernando, eu não tenho nenhum curso específico é, técnico, tá? Eu não tenho nenhum curso técnico. Aliás, meu único curso por enquanto, gente, eu comecei com cursos, meu primeiro, inclusive, no, no ano passado. Então, esse é meu primeiro. Varalinha e anzol, exatamente. O curso é muito barato. Gente, por tudo que tem no curso, por ser um curso extremamente porreta, é barato, sim. Por tudo que eu ofereço dentro do curso. Sem contar que, como eu falei, é um curso vivo. Então, conforme você vai avançando, os alunos falam, Érica tô com muita dificuldade nessa aula. O que, que eu faço? Eu vou lá e crio mais atividade. Tô, tá aqui, tem mais atividade para vocês. Tá bom? A Rosana, não tem ainda, né? Exatamente, Rosana. Tenho de Business English, que eu quero muito fazer, mas vai ficar pro ano que vem. Ah, Daira, realmente o curso é muito bom. Obrigada, gente. Vale muito, gente. Obrigada aos meus grasshoppers que estão deixando a opinião. Obrigada de verdade. Vou fechar o curso essa semana, sua didática é ótima. Yara, obrigada, minha linda. Você tem 21 dias para testar. Então, meus amores, só pra não me estender muito mais aqui, uh, vou deixar vocês à vontade de novo. É até dia 3 de julho, porque eu sei que tem muita gente que me pediu por causa do cartão, que fecha no final do mês. Então, até dia 3, coloca um alarmezinho para vocês não esquecerem. Porque depois que eu fechar, gente, eu não consigo, dia 4, dia 5, colocar mais ninguém, porque aí é, eu volto tanto só. Continuo, né? nosso trabalho aqui de, de, de rede social, novos projetos que teremos aqui pra. Frente, quantos alunos que eu preciso também me dedicar? Então aí eu fecho, tá bom? Quanto tempo dura o curso, gente? Vamos lá, essa é a boa pergunta. Uh, eu posto duas aulas, são 80 aulas. Eu subo duas aulas por semana na plataforma. Se você seguir o cronograma de duas aulas por semana, você vai no seu tempo, tá? Tem gente que falou: Érica, eu vou uma aula por semana porque tem muito conteúdo, senão eu não vou absorver. Tranquilo. Para quem fizer as duas aulas por semana, tem, termina em dez meses. Para quem fizer uma aula na semana, aí é o dobro, né? Só que assim, tem semana que você vai fazer uma, uma aula, na semana seguinte tá mais tranquilo, faz duas, tá bom? Érica, o manual vo que você fez foi excelente. Agora tá fácil, que bom, Glória, que bom. A Letícia que me ajudou, inclusive a gente tem uma funcionária, que é a Letícia, ela que ajuda na criação de conteúdo, ela ajuda, sabe, eu, é, a realizar os sonhos, eu falo, né? A Letícia é ótima, ela me ajuda demais com isso. É, eu vou, vou ter as ideias e falo: Leia, como é que a gente pode fazer isso? Aí ó, a gente vai fazendo junto, que bom que você gostou. Érica, podemos entrar direto no módulo 2 quando ele sair? Podem entrar, o preço vai ser inteiro, tá? De 997, eu acredito que vai ser esse mesmo preço, tá? De 997. Aí, desconto é só pra quem for aluno, mas pode entrar no módulo 2. Érica não quero pular a primeira base e tudo mais, não quero. Já sou bem mais avançada, não quero. Ou é... tô bem segura com relação, quero por causa da conversação. Pode? Quando eu tiver o 3, posso entrar no 3? Pode entrar só no 3. Tá bom? Mas eu não tenho nem o 2 e nem o 3, tá? Então, o que eu, a gente tá falando agora, tudo que eu estou falando é do módulo 1, um, das 80 aulas, 997, dividido em, duas, em 12 vezes, tá bom? É, gostei que identificaram as dúvidas e postou uma explicação extra. Pois é, essa é uma novidade também, gente. A minha cabeça não para. Quando eu vejo lá os alunos com dúvida, eu falo: peraí, como é que eu faço para os alunos verem que outros também têm dúvida?" Então eu comecei a colocar. Por isso que eu falei que é um curso vivo. Não é uma coisa que tá pronta, eu jogo, vocês pronto, você me pagou, agora tchau, vaza. Não, eu tô com vocês o tempo todo das três turmas, inclusive. É um ótimo curso. Eu sou da última turma, eu tô gostando muito da didática. Que bom. Tina, obrigada, viu? Quando sai o módulo 2, Cassia, não tenho data ainda, vai ser no final do ano, tá? Provavelmente outubro, novembro, mais ou menos, tá bom? O curso deve ser ótimo mesmo. Alição, ah, vem pro curso, se não puder agora, amigo, se programa, se organiza porque eu vou amar poder te ajudar mais de pertinho, tá bom? Ele não dorme. Ele que, é o Tuca? Ele não deve dormir? Não, eu, o Tuca, é verdade, é que ele dorme às vezes, né? Um pouquinho mais do que eu, mas o Tuca, coitado, gente, ele trabalha demais também, porque tem o trabalho dele. Lembra que a gente tá aqui nos Estados Unidos por causa do trabalho dele, né? Então ele tem o trabalho dele, acabou o turno do trabalho oficial dele. Aí ele vem pra, pro nosso do curso. Não só do curso, aqui também com vocês. Tá bom, meus amores, eu vou me, me, me despedir de vocês agora. Mas qualquer dúvida, gente, lá no site tem lá uma parte de suporte onde vocês podem mandar e-mail. Então, pra quem tiver, tiver entra lá no site vou pedir para tuca deixar de novo o link aqui, tá? Quem tiver interesse, gente, é só de, até dia 3, tá? Depois a próxima turma eu não tenho data ainda. Érica, posso assistir essa aula depois? Claro que pode, essa aula fica Gente, todas as minhas aulas, presta atenção. Vocês que vão assistir nas minhas aulas estão conhecendo agora, eu não tiro live do ar. Eu sei que é muito comum de vários assuntos de inglês, espanhol, alemão, o pessoal tirar do ar. Eu não tiro. As lives todas vão ficar sempre aqui. Então se você não pode hoje, quer assistir amanhã, depois de amanhã, eu fico muito feliz quando vocês estão ao vivo com porque é muito gostoso, mas eu entendo que nem sempre dá, porque tem várias coisas, né? Tá bom, meus amores, muito obrigada por todos vocês que estiveram aqui comigo. Hum, fiquem com Deus. Go get some rest, que agora eu vou aproveitar o meu morrito, tá bom? Vou lá, a gente vai fazer uma picanha, se não chover, é claro. Opa, acho o dia está abrindo, acho que vai rolar uma picanha. <laughs> hum, guys, take care of yourselves and... Pastel. Ah, eu, é, Tuca, vai fazer pastel olha, não. pra quem me segue no Instagram no LinkedIn, até no Telegram, vou colocar no Telegram também, Tuca, vou pedir pra produção colocar o link do Telegram aqui embaixo passem lá, porque eu vou, assim que a gente nós tivermos fotos, porque o Tuca que vai fazer hoje pastel, gente, eu faço a bebida e ele faz hoje a comida, a gente verteu, tá bom? Hum. fiquem com Deus, meus amores, muito obrigada pela presença de cada um de vocês pelo carinho, em pleno domingo aqui comigo, muito, muito, muito obrigada, take care of yourselves guys bye bye